Concluímos a nossa reunião com a presidência da Petrobras, com a presença do governador Belivaldo, do deputado Laércio Oliveira, do senador Alessandro e equipes do governo para discutir a questão Fafém. Bons encaminhamentos, boas ações e uma proposta efetiva do governo do Estado de auxiliar na transição desse processo, de viabilizar como atividade econômica e de atrair mais investimentos para Sergipe, uma ação produtiva, efetiva e importante para o nosso Estado. A conversa foi muito produtiva, avançamos bastante, tratamos da questão da hibernação, tratamos da questão do arrendamento e saímos daqui agora na expectativa de que alguma coisa acontecerá para que Sergipe continue produzindo fertilizantes, seja através da volta da Fafém ou seja através do arrendamento para um outro grupo internacional. Portanto, a expectativa é positiva, quero dizer ao povo de Sergipe. Vamos continuar lutando, todos nós, para que tenhamos um Sergipe cada vez melhor.